essa animais. A carrinha tipo que, sei lá, né, tá pensando em porco. A carrinha rodou, tá ligado? Eu acho que a gente ia tomar banho de água quando a gente ia cair lá embaixo. Logo de manhã um banho frio. Cai bem, né? Vagar em qualquer coisa e pular dela fora. Eu, Clésio e Sergião, pra andar na ponte 25 de abril na contramão. É só nós mesmo, mano. Pô, olha a carrinha dançando, velho. Dá pra filmar isso? Pô, nós já estamos na SIC. Na SIC? Sim. Pô, vai dar pra você ganhar dinheiro com essa filmagem sua. A gente tá SIC. Pô, nós já contramão, velho. A ponte tá lá embaixo, meu, ó. Nós vindo aqui na contramão. Olha. Olha que bonito. Não é seu telefone não, doido? Hã? Não é seu telefone que tá tocando? Não. Chega ali na... Ó, os carros... Ó, velho. Nós é tipo o presidente, mano. Os carros tem que parar pra nós passar, ué. Tá ligado? Olha lá pra você ver. Todo mundo parou. Olha lá a bocinha ali do lado. Véi, isso aqui é o quê? As pontes maiores do mundo, meu. De altura também, olha pra você ver. Já vou filmar mais baixinho aqui, porque a bota já tá ali. Entendeu? A bota tá ali na frente, eu filmando até que ele fala merda. Eu, como sou um cara muito bravo, faz isso. Agora já não vou filmar mais. Agora que confusão, pô. Que grande confusão. Dizem que o fiofó ficou na mão. Olha, mostra as árvores, velho. Pô, Deus. Cadê o telefone? Tá aqui, ó. O Wesley ligou, liga pra ele. Não.